E aí galerinha, aqui fala Kyoko, outro Hitokiri, vamos um vídeo para vocês e trazer esse jogo com acesso antecipado, tá? Não é versão final do jogo, é uma demo, tá? Então, eu achei interessante e tá em PTBR, então resolvi trazer para vocês conhecerem. É minha primeira vez que vou estar jogando o jogo, tá? Meu primeiro contato e... já de cara eu já falo pra vocês, o jogo é bem bonito, viu? Bem bonito, a música tá show demais. E no estilo 2D, tá galerinha? Então. Eu tô jogando em Full HD, tá galerinha? E a qualidade do gráfico, eu acho que é possível que vá melhorar mais ainda, mais do que a gente está vendo aqui, quando a versão final do jogo estiver pronta, né? Tá, investigar. Temos aqui objetos, temos espelho, habilidades, opa, e mapa. Diferente esse mapa. O que mais que tem? Tem mais alguma outra coisa? Pá, mas não tem nada. Isso é o que? É start? Só vai sair e continuar a jogar. Uma coisa aqui. Ah, tá mostrando um risquinho ali, mas é a seta pra cima. Então nosso nome é Shiro.
Lembrando aí, galera, quem quiser ler com calma para o vídeo, tá? Pra ler. Ah, agora a gente já tem poder, hein? Interessante, ela surgiu uma coroa, né? Na cabecinha dela ali. Esse cabelo é muito bonito, olha. Agora apareceu pra cima, né? Tá certo. Tá, pelo que eu percebi ali, a gente tem essas esferinhas que a gente pega. Tem uma barrinha de sangue lá em cima. E por enquanto é só, né? Opa. Vamos ver se é algum lugar secreto, né? Ah, a gente olha pra cima e olha pra baixo também. Legal. Opa! Olha, tem lugar secreto, hein? Lembrando aí, galerinha, como que é uma versão demo? É, costuma ter uns lags, costuma ter uns travamentos, tá? Então, a gente tem que lembrar disso e dar oportunidade aos desenvolvedores terminar o jogo, né? É, isso aqui já não dá pra quebrar, né? Tá. Eu acho que a gente vai ter que dar alguma volta, né? Habilidade, impacto da luz. Agora o poder dela aumentou, né? Tá, é segurar o poder e lançar. Que isso que tava aqui no chão? Ah, é algo pra pular. Opa. Semente de espelho. Cana. Opa. Tem uma coisa aqui? Não. Tá. A gente tem duas estrelinhas abaixo do sangue dela ali. Não sei o que é, mas deve ser algo. Eu acho que deve ser esse poder carregado, né? É isso mesmo, é o poder carregado. Ó. Aí ele vai enchendo automaticamente.
Opa! Que isso, meu jovem? Você tomou um poderzão ali. Bom, vamos lá. Esse jogo... Eu vou querer muito jogar esse jogo na versão completa. Pra conhecer a história. E até... Ah, que legal. É um jogo bem bonito, galerinha. Bem bonito mesmo. Opa. Talvez tenha alguma coisa aqui? Tem. Ele tem dash? Não. Tá, olha pra baixo, olha pra cima. Isso aí nós já sabemos. Opa. Opa. Foi? Foi. Não tem nada aqui. Olha que linda. Ó, se assustou. Ó, a coroa fala. Parabéns, obteve o primeiro elfo de espelho. Ah, parabéns, mochila. E equipar o elfo. Tá. Tá, elfo de espelho tem habilidade de resistência e habilidade de calor. Ataca o inimigo, pode aumentar o slot de calor. Ah, vai ser um pet, né? Depois que o estado de calor é ativado, as habilidades de calor podem ser ativadas. Tá certo, ele tem habilidade passiva, tem skin Mister Sling, tá, incrementa HP, mais de 250 de pontos, mais de 15%. Tem outra inativa também, Mistério do Guardião. Tá, cada elfo tem um grau favorito, independente. Derrotar os inimigos com os elfos podem aumentar e favorabilidade. Tá, esse é a mesma coisa que afinidade, né? É um nível de favorabilidade e afetará o efeito da habilidade. É isso mesmo, é a afinidade que você vai ter com ele. Tá, então vamos equipar. Beleza. Tá, eu não quero mudar a página da mochila, não. Tá, são as duas habilidades que eu tenho. Tiro rápido e eu tiro o impacto de luz, né? Que é essa aqui. E esse é impacto de luz. Vê se tem alguma coisa pra cá. Opa! Pedra de borboleta. Então essa pedra de borboleta a gente aumenta
O HP, né? Ah. Legal, tá bem interessante, galera. Bem interessante. Deu uma travadinha. Queria ali. Será que eu não consigo pular ali não? É, não consegui não. Tá, vamos atrás daquela menininha. Que eu acho que ela tava querendo alguma informação. Opa, tem uma coisa ali. Então vai ter. Vai ter esses tipos de obstáculos, hein? Tá, ela só não mira pra cima, galerinha. Ela olha pra cima, olha pra baixo, mas. O tiro é sempre reto. Pode ser que os desenvolvedores venham a mudar isso aí. Né? Ok, esse é o meu de espelho. Tá. O tiro não passou porque não tem nada. Nada aqui. Aqui não passa. Opa. O bom é que ali tem um contador de dano, né, galerinha? Aí aqui não dá pra passar, não? Opa! Ah, bicho! Eu quero vir pra cá. Ah, tá aqui, a gente voltou pro mesmo lugar. Beleza. Cristal da luz. Então vai ter uma outra peça. É, tem que acostumar pro... Sem um tiro pra cima. Ué, encheu de água? Tá, será que dá pra gente nadar? Não, ué, que estranho. Esse desenho de fundo meio azulado ali pareceu que era. Eu achei que era água, galerinha.
Opa. Tá, aqui é pra pular. Beleza, outro espelho. Então esses espelhos vai ser pra salvar, né? O que, que é isso? Não dá pra mexer com ela, não. Suspeito. Eu sou apenas um espantalho. Ai, gente, que gracinha. Olha que legal ela caminhando, galerinha. As folhas levantando. Bem caprichado esse jogo, tá? Tá ficando bem caprichado, né? Boss fight? Ai, ai. Ah. Olha só. Tá, tô começando a decorar seus movimentos. Ah, agora você tá dando dois pulos. Puxa, quando ela tá voando no alto, ela puxa a gente. O vento vai empurrando a gente pra trás. Por isso que eu não tô conseguindo ir certinho pro lugar. Olha lá, tá vendo, galerinha? Toma. E
Ué, o filhote é dela? Filhote estranho. Oh, mais um pet. Tá, asas dos guardiões. Mais um pet. Podemos equipar ele? Tá, habilidade resistente, busca de vitalidade. Ao acertar inimigo, há 5% de habilidade recuperada e 10% de HP de dano. Habilidade calor, transforma o calor em uma boleta. Não ativo. Então nós estamos com isso, mas eu quero equipar isso aqui também. Pode não? Ah, por enquanto a gente só pode um, né? Só para me ver. Interessante. Tá, peraí, deixa eu voltar para aquele petzinho, que ele já tá quase evoluindo pro 2, né? Eu quero ver se ativa essa outra habilidade dele antes de usar aquele ali. Parece que a gente vai poder usar 4 ao mesmo tempo, né? Quebra? Não, não quebra. Bom, então, esse foi o recado aí dos desenvolvedores. Uma demo, nossa, muito promissora. Vou querer jogar esse jogo para entender mais a história. Um jogo muito bonito, arte bem bonita, respondendo bem os comandos, tá muito bem fluido. Então é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado ou não. Vão querer jogar esse jogo? Deixa aí na descrição. O seu comentário é muito importante. E não esqueça, galerinha,
um tapa no like, que isso ajuda muito o canal. E é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais. Fui, outros mais íntimos. Sayonara.